Quantas motos você tem? Tenho 3 motos. Eu acho que eu gosto um pouco de moto, tá? Quais são os modelos das suas motos? Tem uma Landerzinha que eu uso no dia a dia, essa Ninjinha aqui, que é só pra autódromo e pra treino, e uma Tiger que eu uso pra viajar. Qual o valor do seguro mais caro? Nunca tive seguro. Sempre foi fé em Deus. Qual sua profissão? Eu sou policial militar, trabalho na Rocan. Qual foi o pinote mais insano? A gente já pegou o pinote de pegar rodovia na contramão, de dar 180 por hora na 66 e daquele jeito. Mas recuperamos a moto. Qual foi a viagem mais longa que você fez? Eu fui pro Rio Grande do Sul. Serra do Rio do Rastro, Serra do Corvo Branco. Deu pra conhecer um pouquinho o interior do Brasil. Deu quantos kms aí? Deu 3.300 km. Você viajou com qual moto? Na época foi com uma F850. E qual foi a sua pior moto até hoje? Eu tive uma YBR carburada, ficava morrendo toda hora, tive o carburador, limpei, trocava, e mesmo assim não ia. Motinha sofrível. E também não passava de 90 por hora. Quanto que uma pessoa tem que ganhar por mês para manter essas 3 motos? Uns 6, 7, trabalhando bastante, fazendo uns bicos, você consegue manter as motinhas. E de 0 a 10, qual nota que você daria para suas 3 motos? Um 8. 8? 8. Para cada uma? Sim, cada uma tem a sua finalidade, tá Sim. cumprindo bem a missão. Curtiu o vídeo? Já me segue.